Aí, costa pra cá e muito barulho, para! Do baile e menor R! Ou Del, cadê? Quem deu quebrada? Vamos que vamos, já tirei pro parar pra ver quem começa. Quem começa? Aí, menor R que começa, na humildade. Encosta mais pra cá. E aí, Yongui, dá um passinho pra cá, só pra ver se a roda não deixar o buraco aqui. Aí, vocês podem encostar aqui pra cá também, sem maldade, quebrada? Sem maldade nenhuma, encosta, certo? Aí, vou fazer só uma pergunta que ela é bem comum nas batalhas de rima. Com certeza você puxou o grito, só vou fazer a pergunta, demorou? Que é batalha boa, grito o quê? Levanta a mão, Zona Leste! Isso daqui só pode pegar pra de calça e guiante, o que vocês querem ver? Sangue! Isso daqui só pode pegar pra de calça e guiante, o que vocês querem ver? Sangue! Também é o chato, eu não me preço atacar, porque eu sou cristaleiro nato. Várias vezes que eu já rimei no vagão, que não tinha ninguém pra rimar, não rimei pra multidão. Eu rimei pra mim mesmo na função, até repara que eu mesmo era minha própria atenção. Aê, e hoje atenção eu puxo, fazendo revoada, pique o Ronaldinho Gaúcho. Então você para, dá um tempo na batida. Você viu que eu parei o beat e ao mesmo tempo eu parei com a sua vida. Parou com a sua vida, parça. Eu não deixava, particularmente. Acabo que esse mano que é profundo, Ronaldinho, cê vai pra revoada, primeira Copa do Mundo. Primeiro, tu tem que entender a habilidade, só tem de rimar e demonstrar notoriedade. Me chame de Romário, eu sou fenomenal, porque eu desci da partida e depois vou pro carnaval. Cê sabe como é que funciona, eu tenho doutorado das ruas, tenho diploma. Desculpa, irmão, você tá incompleto, meu raciocínio é STF igual Romário e Bebeto. Aí, por ordem de rima, barulho quem gostou das rimas de menor R. É isso. Barulho quem gostou das rimas de do baile. Do baile 1-0 e quem terminou? Dá um passinho pra frente aí, geral, mano. Vamos passar uma vibe na batalha aí, na moral, mano. Deus, mano. A gente tá se esforçando aqui pra caralho, quero que vocês se esforcem. Na moral, dá um passinho pra frente aqui, ó. Vamos subir em cima do nome dos bairros aqui, ó. Só toma cuidado com a câmera. Vem pra frente, por favor, tropa. Mandar aquela vibe sincera. Desculpa, mano, eu vou te mandar pro inferno. É que tu é baixo, não fique subalterno. Eu tô rimando de terno. Isso aqui é elegância. Teu verso é muito chato, ele não teve substância. Isso daqui pra mim não é uma implicância. Mas eu tô sempre atento, igualzinho vigilância. Você falou que é de Ronaldinho. Eu tô te dando elástico, cê sabe que eu não fecho pro Robinho. Acabo com o teu caminho, porque eu tô descendo desse jogo no pique do Romarinho. Eu vou fazendo somente minha função. Desculpa, mano, tua mente tá na explosão. Yeah. Tu não manda no ataque, eu tô pique Rivaldo, é muita rima, é pouco hype.
até hoje. Aê, mas agora eu não sou neurótico. É porque você tava no carro alegórico. Papo reto, fique a Anitta não revoando que nem o Ronaldo, rebolando que nem o Ludmilla. Cê tá ligado que você já faz, vai tomar no seu cu também. Você que tá aqui atrás, tá ligado, né, mano? Você não é fenômeno que nem Ronaldo. Sou eu que quando subo no palco, várias vezes que eu rimei para a multidão. Mas tem problema não, porque isso não foi em vão. Cê quer falar do Ronaldo? Cê é prepotente, é que nem gaúcho que cê vai sair sem os dentes. Mas agora não é o bucho, porque eu tinha falado do Ronaldo e o gaúcho. Papo reto, cê não compreendeu. Mas com mais que na mão, o bruxo aqui sou eu. Barulho que gostou das imagens do baile. Barulho que gostou das imagens de menor. Calma. Do baile. Menor. Porra, mano. Aí, levanta sua mão esquerda e direita pra descontar com a muleta. Quem gostou das imagens do baile, a minha direita, por favor. Vou no visual, pode abaixar. Levanta sua mão esquerda, direita, prótese, eu cotoco. Quem gostou das rimas de menor, mano, eu vou contar, firmeza? Levanta sua mão esquerda, direita, prótese, eu cotoco. Pra cima de... do baile, a minha direita, tá bom? Do baile, a minha direita, vamos lá. Sempre começando pela caixa. Eita, caralho, segura aqui rapidão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29, certo? Guarda esse número, meu mano. Diferentemente, levanta sua mão quem gostou das rimas de menor R à minha esquerda, certo? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 a 23, no mano do baile 2 a 0.